Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais uma simulação aqui, meus amigos, e hoje trazendo a Champions League, né? PSG versus o Barcelona, primeiro jogo aí das oitavas de final. Barcelona que vai jogar aqui na casa do PSG. Então vamos lá, vamos ver se o Barcelona faz um bom jogo, um empate é bom pro Barcelona. O Barcelona jogando fora de casa, PSG, aquela obrigação de fazer o resultado em casa. Boa jogada, PSG já perdeu a bola, hein? Mas aí recuperou ali na falta ali, a falta no Lucas. Tem que marcar o Lucas direitinho aí, que ele é danadinho, hein? Olha só o cruzamento, vamos tirar isso aí, hein? Matias tentou tirar ali, mas conseguiu. Não, faz isso não. Isso, o Arda Duran dando mole. Olha só, não pode deixar. Não pode dar mole. Nossa, tira essa bola, garoto. Tira, tira. Nossa senhora. Que isso? Tira essa bola daí, Iniesta. Boa, Iniesta tocando aqui com o Lionel Messi, passando pro Soares. Olha só, que boa. Nossa, a bola era pro Neymar Júnior. Já tava esperando a bola ali pro Neymar Júnior. Toque o... O toque não funcionou e lá vem o time do PSG jogando aqui pela direita, hein? Vamos marcar o Lucas, olha só a grande habilidade do Lucas. O Cavani saiu com bola e tudo ali. Que lançamento do Lucas, hein? Pode deixar o Lucas sozinho que ele vai acabar armando o jogo aí, trazendo perigo pro time do Barcelona. Boa jogada aqui, Iniesta, Sérgio Roberto. Passando, que bolão, meus amigos, que bolão. Pra ele, Soares. Acabou perdendo a bola o Soares, hein? Soares acabou perdendo a bola. Lionel Messi deu pressão ali, mas o time do PSG sai com tranquilidade. Lá vem o time do PSG tocando a bola em Cavani. Cavani tocando bem a bola, recebeu a bola. Olha o Cavani, passou aqui pro Lucas. Ele é habilidoso, boa, garoto. Jordi Alba fazendo combate aqui no Lucas, né? No mano a mano, não dá pro Jordi Alba, não. O Lucas é muito habilidoso. Nossa, Soares tentou o toque ali, foi travado. Travado ali. Isso, garoto. Vamos roubar essa bola. Olha só que bolão pro Cavani. Bora, Matias. Tira essa bola. Bora, Matias. Tira essa bola. Nossa. Tava impedido. Que isso? Gol do PSG, meus amigos. Di Maria. Que sortudo Di Maria. É uma bola ali. A bola trabalhada. Cavani. Olha só. Grande jogada. A bola recebeu. Cavani na frente. Tocou. Pegou na trave e sobrou pro Di Maria, que eu pensei que tava impedido, mas não tava. 1-0 PSG, 0 Barcelona, meus amigos. Que jogão, que jogão. Vamos ver se o Barcelona consegue empatar esse jogo, hein. Jogo na casa do PSG. Boa jogada aqui, Busquets. Passou pra ele, Lionel Messi. Que bolão, que bolão aqui pro Iniesta. Habilidoso Iniesta, levantou. Neymar Júnior não chegou ali. Boa, sobrou aqui pro Arda Duran. Tocou pro Neymar Júnior, Neymar Júnior, bate daí Neymar Júnior, que defesa sensacional do goleiro. Nossa, a bola saiu, escanteio, acho que o Neymar tocou por último. É tiro de meta, Neymar tocou por último, acabou tirando de escanteio. Goleirão batendo aí o tiro de meta, vamos pegar essa bola aí com o Matier. Boa, Matier, atrapalhou ali. Nossa, a bola sobrou pra ele. Vamos tirar essa bola. Olha o Lucas aqui, habilidoso Lucas. Boa, garoto. Boa, garoto. Vamos ganhar essa bola, hein? Isso, isso. Vamos ganhar essa bola. Mas aí acabou sobrando pro Cavani. E lá vem o time do PSG, hein? O time do PSG dando pressão. Olha só o time do PSG chegando. Vamos roubar essa bola. Vamos roubar. Olha o Lucas. Deixa ele bater, não. É perigoso o Lucas. Muito habilidoso. Se deixar... Isso, garoto, se deixar já era. E acabou o primeiro tempo aqui, meus amigos. 1 para o PSG. Pro PSG, 0 pro time do Barcelona. Golaço do Di Maria. Não foi bem um golaço, mas pela jogada que fez ali o Cavani, né, teve sorte. Começou o segundo tempo aí, Barcelona 0, o time do Paris Saint-Germain ganhando de 1-0, hein. Lionel Messi. Passa essa bola pro Lionel Messi. Boa jogada, Lionel Messi. Grande jogada, olha só, Lionel Messi, se ele puxar... Boa, boa, garoto. Arda Duran passando aqui pro Iniesta, hein? Habilidoso Iniesta. Que bolão, Neymar Júnior. Ah, Neymar Júnior tava impedido ali, mas que bolão do Iniesta. Mas estava realmente um pouquinho na frente o Neymar Júnior, acabou, né? O juiz dando... dando o... impedimento, quase não sai. Nossa senhora, lá vem o time do PSG. Boa jogada, não pode. Olha só que bolão aqui pro Di Maria, hein? Que bolão pro Di Maria, vamos travar. Acabou perdendo a bola, mas ganhou o lateral Di Maria, né? Lateral pro time do PSG. O time do PSG
tá tranquilo, tá ganhando de 1-0. Olha só isso, garoto. Cavani sempre perigo. Sobrou aqui pro Neymar. Olha só que bola, ó, meus amigos. Neymar, isso, Neymar, grande bola. Não, não, ah, Neymar não tocou, tentou driblar ali o jogador do PSG, o zagueirão, mas aí foi infeliz na tentativa. Olha só que bola, que roubada. Isso, passa pro que bolão aqui, garoto, isso, que bolão pra ele, pro Neymar Júnior, meus amigos, Neymar Júnior, levanta, garoto! A bola seria pro Arda Duran, mas foi muito alta ali. Boa, ganhou a bola aqui, Busquete. Que bolão aqui pro Arda Duran. Isso, garoto, isso, vamos tocar pra ele, Lionel Messi. Lionel Messi acabou perdendo a bola. Olha só o time do Barcelona dando pressão no time do PSG, hein? Dando pressão no time do PSG. Busquete, toca essa bola, garoto. Boa jogada aqui com Iniesta. Falta, professor. Iniesta levou a falta. Mais uma roubada de bola aqui. Mathieu tá danadinho, hein? Que bolão, recebeu a bola aqui. Iniesta tocou pra ele. Soares, mas o toque foi horrível. Ganhou na sequência. Isso, garoto, mas aí perdeu. E lá veio o time do PSG. Mais uma roubada de bola sensacional. Isso, garoto. Que bolão pro Messi. Que bolão pro Messi, meus amigos. Que bolão. Olha só, Messi. Mas aí perdeu. Ganhou a bola aqui, Arda Duran. Arda Duran. Isso. Nossa. Vamos. Isso, garoto. Mais uma roubada de bola. Ah, perdeu na sequência. Falta. O professor viu falta ali no Arda Duran. Mais uma bola aí, grande momento do time do Barcelona, meus amigos. Vamos, Neymar Júnior, toca essa bola. Isso, garoto, que bolão, que bolão, que bolão aqui pro Sérgio Roberto. Capricha no cruzamento, garoto. Que cruzamento, direto nas mãos do goleiro. O goleiro vai bater o tiro de meta, já bateu. Sobrou aqui pra ele, Lucas. Preferiu tocar, recebeu o Lucas. Tem que dar um... Isso, garoto. Que roubada de bola sensacional. Isso. Que bolão pro Neymar Júnior. Que bolão pro Neymar Júnior. Mano a mano. Mano a mano. Que bolão. Olha só. Neymar bateu. Desviou e tá lá. Gol. Do Barcelona, meus amigos. Neymar Júnior. E que jogada do Neymar Júnior. Contou com a sorte ali. Neymar se livrou do zagueirão. Olha só que jogada do Neymar. Linda, linda. Bateu no zagueiro. E foi lá no ângulo do goleiro do PSG. Que golaço do Neymar. Vamos ver o segundo replay. Olha só, Neymar passou pelos dois zagueiros ali, ó. Jogada linda. Chutou, desviou no zagueiro ali, ó, na coxa. E foi lá no ângulo, não deu pro goleiro. 1-1, meus amigos. Resultado que é bom pro time do Barcelona. Alteração aí do PSG. Esse empate é muito bom, né? E acabou! 1 para o PSG, 1 também para o Barcelona, meus amigos. Clássico, grande clássico aí, empatado aí, primeiro jogo, hein? Valeu, um abraço.